Ei, viu o intendente em algum lugar? Como posso te fisgar? Pescou um dos bons? Isso é exatamente o que você precisa. Você fisgou um ótimo item. Tenho coisas excelentes ou mais excelentes ainda. Eu bato bem forte, tá? Ele não conseguiu. Mas ter um copiloto seria bom. Você sabe, na turbina um pouco o valor das minhas ações. Odeio trabalhar quando chove. Como posso ajudar? Sempre fico perto da placa do metrô. Conheço já desde o que está rolando entre os delegados dos pacificadores. A vida toda se for necessária. Sinto muito, cidadão. Nós realmente não temos nada. Me mentiu.
pra acreditar nessa merda. Você não vai sair. Nem chegou perto. Fica parado, seu merda. Ha ha ha!
Thank you.
Yeah.
Me fale o que você precisa. Finalmente, um comprador inteligente. Outras pessoas ignoram isso. Não sei por quê. Quem não precisa de um desses, hein? Você vai ficar bem agora. Não se esqueça de voltar. Aiden, cadê você? Tô perto da represa. Me encontra e aí a gente vai pro observatório. Esse é o lugar que você tá procurando. Mas o observatório tá lotado de químicos. Me encontra no prédio de 2 andares, entre a represa e a orla. Thank you.
Acha que dá conta? Vigilante noturno, meu cu. Continua sabe vigiando, sem pressa. Beleza, não importa. É, ou pior, quão rico você precisa ser? Thank you.
Gosto. Porra. Vamos na área, gente. Vamos dar um jeito nisso. Yeah.
Thank you.
jeito de uma pessoa se proteger de ondas elétricas nocivas. Minha avó colocaria castanhas embaixo do colchão. Isso é uma piada? Duvido. Minha avó não tinha senso de humor. Essa aqui já era. Provavelmente alguma coisa com aquela ruiva. Como foi no geral? Ela concordou em me encontrar na cantina. Mas ter um copiloto seria bom. Você sabe, para turbinar um pouco o valor das minhas ações. Ai, beleza. Mas é a última vez. Eu juro. Queria saber se a correspondência da minha família finalmente chegou. Os pacificadores têm as melhores mercadorias. Bem-vindo, cidadão. Que escolha! Ótima escolha! Adorei! Você sabe das coisas, cidadão. É isso aí. Que bom negócio, hein, cidadão?
Ugh!